demanda animais. Ai. Quer parar ali? Ali. Ai. Ai. Olha só. Estamos no El Torcal de Antequera, um parque natural. Senderos à direita, centro de visitantes. O Torcal alto a 90 metros, mirador a 2 quilômetros. Eu queria ver aquela pedra que ali, aquela autocaravana estava lá do nosso lado essa noite. Aqui a gente tem a moto. Então vamos lá. Aqui dá para fazer vários senderos, caminhadas. Lá em cima não vai dar para ver. Tá vendo um chifrinho de cabra selvagem? Deve ser selvagem. Porque aqui, ó, tem essa caminhada entre as pedras da natureza. Natureza é show. Lá tá o cabrito, o Zé Cabrito. Deus é cabrito. Já bati foto. Olha que legal. Uau. Aqui tem o nome dos lugares. Mirras, Málaga. Para lá, Monte de Málaga. Bem-vindos a Torcal de Antequera. Tem as placas. Direção até da placa da África. Ibérica e etc, etc, etc. Ninguém aqui tá para fazer geografia. Só para dizer, ó, que lindo. Largar. Ele acha que vai nevar. Eu queria ver aquela outra pedra da foto. Mas essa aqui eu acho. Hã? Acho que é essa aqui. Essa. É o Parque Natural de Antequera, né? É o Torcal de Antequera. A gente tá encerrando. A pedra que geralmente tem na foto, nós não conseguimos achar. Vai ficar uma próxima vez, porque está baixando a serração e tá um frio danado. E a gente tá de moto. Então, ficam com essas imagens. Obrigado por assistir até agora. E estaremos agora indo para Campilos, uma área de autocaravana. E tem de moto o caminho Del Rey, também bem conhecido. Continua aí com a gente, curta, compartilhe e se inscreva aí no canal Aventuras da Arara de Meia.